Sandrita. A fevereiro de 2014 tiveram acompanhado e chamado para apresentar as ideias de negócio. Ajudado sempre a ultrapassar as dificuldades. Para fazer o lançamento oficial do programa Startup. Muito boa tarde a todas as senhoras e todos os senhores. Olha, eu gostava em primeiro lugar de agradecer mais uma vez a todos os patrocinadores que ajudam neste projeto que nós temos de empreendedorismo e inovação. Quero agradecer às pessoas que se disponibilizam para fazer parte dos sucessivos júris que nos diversos programas vão acontecendo e quero dar os meus parabéns e agradecer à Patrícia Dantas e ao SEIM, uma fantástica equipa que tem liderado toda esta questão do empreendedorismo e inovação de alguns anos a esta parte, e lhe dizer que estas coisas que acontecem de novo, a geração do tempo que passa tem dificuldade em reconhecer mérito. Mas uma coisa pode estar certos, a geração do futuro, com todo o merecimento, dará o valor a quem começou a trabalhar bem cedo e com uma capacidade de visão adequada neste tema do empreendedorismo, da inovação. Eu passo por fim a falar dos que se candidatam e vêm apresentar estes projetos aqui, como hoje aconteceu com três candidaturas que foram bem sucedidas, e dizer-lhes o quanto orgulhoso eu estou do vosso trabalho. Eu há uns anos atrás, faz muitos anos já, tive o atrevimento de dizer, para quem quisesse ouvir, não sei se alguém reteve ou não essa minha opinião, vale o que vale, que a Madeira não teria possibilidades de competir, se fosse com quem fosse, na produção em massa. Isto é, com países como a China e a Índia a despontar com a mão de obra barata que têm. Não é uma região pequena como a nossa, nem um país pequeno como o nosso, que pode competir com esses países. Mas podíamos competir aqui, nesta terra pequena como a nossa, de outra forma. Nós temos um clima fantástico, temos condições excepcionais e podemos ter muito bem aqui cientistas a trabalhar, a produzir com a cabeça, a registrar as patentes e a vender para o mundo lá para fora. Mas há outra vertente, que não precisa de sequer trazer cientistas para aqui para registrar patentes e para inventarem coisas nas diversas e mais variadas áreas que há aí para explorar. Temos os nossos recursos humanos, temos os nossos jovens, a nossa juventude, que têm uma capacidade enorme e mostram uma capacidade enorme de iniciativa. E por aí podemos também caminhar. Tenho dito que muitas vezes as pessoas acomodam-se nessa situação injusta do desemprego. Eu creio que esta geração nova não se deve acomodar a isso e deve tentar outras formas de resolver o problema do desemprego sem estar à espera que apareça um anúncio na comunicação social. É ser proativo, é tentar procurar criar a sua própria empresa, é tentar criar os seus próprios projetos e caminhar nesse sentido para resolver o seu problema e resolver a sua vida, ganhando perspectivas de futuro que se calhar não teriam se estivessem comodamente à espera de um emprego na função pública ou outro qualquer. Eu quero registar o trabalho notável que aqui se vem fazendo, entre todos, quem organiza e quem concorre, e depositar em toda a geração que nos vem presenteando com trabalhos deste género, quero agradecer muito e dizer-lhes que a região autónoma da Madeira deposita grande confiança neles, e é neles, com certeza, que nós vamos acreditar para ter a certeza que vale a pena ter esperança no futuro. Muito obrigado. Thank you.
Mais por ano. E pronto, depois no final, pronto. Já está em fase de apuramento. Não, não, não. Nós voltamos.